Olá pessoal, vou mostrar para vocês como fazer a instalação do tema Div, fazer a importação dos modelos de layout de forma manual, tá? O tema Div, os layouts e todo o pacote utilizado aqui no tutorial foi adquirido no site thesamplewp.com. Para quem quiser adquirir, tem um link fixado nos comentários aí com uma oferta. Após vocês adquirirem o tema Div, vocês vão ter acesso a um Drive com todos os arquivos, tá? Esse pack aqui, tá? Vem o Div Extra, Div Demo, Div Bars, Div Body Commerce, Div Buster, Div Builder, Div Mega Pro e os layouts, tá? Vem o Monarca, não. Supreme Models Pro, tá? Então, a gente vai fazer o quê? Vocês vão fazer o download, né? Dos arquivos. Vou mostrar para vocês como instalar o Div. Vocês vão em tema, tá? E adicionar novo. Enviar tema. E vou até o caminho onde eu baixei os arquivos, né? E vou escolher o DivDem. E vou instalar o Div. Clico agora no link ativar, tá? Foi instalado. Beleza, o Div está instalado. Tá? Não está aparecendo a capa dele aqui, mas está funcionando normal. A gente vai e volta aqui no painel para dar uma atualizada. Clica aqui painel. Beleza, agora apareceu aqui o ícone do Div, né? A gente vai vir importar os layouts. A gente vem em biblioteca div e eu tinha importado isso daqui, vou até excluir. Beleza. Vocês vêm em biblioteca div, agora vem import and export. Clica aqui, vem import. Agora vem, clica no botão choose file, escolher arquivo. E aqui está o layout. Os layouts vocês podem baixar ele tanto zipado e depois extrair e fazer o upload, ou entrar aqui e vai estar lá no Drive e baixar arquivo por arquivo do modelo dos templates que você vai utilizar da categoria, né? Eu vou buscar um template aqui, ó. Vou usar esse daqui, o Political Candidate. Entro nele e vou fazer a importação dos modelos, tá? Cada um, ó. Import layout do Div Builder. Clico aqui, ele vai fazer a importação. Então vocês importam todos os modelos, tá? De qual template, tá? Das páginas do template que você vai utilizar. Tá, ó, importou. Vou lá de novo e importo outro, ó. O blog. Venho e importo o layout do blog. Mesmo processo para todos esses, tá? Todos, importa todos. Após importar, tá, após importar, importou a página sobre e a página do blog. Vocês vão, após importar, vocês vão criar a página do seu site, né? Vocês vão em página e vou escolher essas que tem aqui. E vão adicionar nova.
Igual eu importei lá sobre o candidato, né? Sobre o candidato. E clica aqui, use o Div Builder. Agora vocês vão clicar aqui, selecionar layout e vem aqui, ó, em carregar layout. Clica. Aqui são os layouts que eu carreguei. Então, eu vou colocar esse daqui que é a página sobre o candidato político. Clico aqui e selecionar layout. Layout selecionado, a página vai aparecer. Aqui vocês vão fazer a edição, né, no template, coloca os links, tal. Faz toda a edição no Div. Clica em publicar, tá? Aí você publica a página. Publicar. Beleza, a página tá publicada. E é isso. Se gostaram, dá um like aí. Segue o canal para novos vídeos sobre WordPress. Valeu.